Bom dia, pessoal! Ah, Caminhão! Vai brincar com o caminhão? Gente, que calor, hein? Que calor, lindezas! Fala aí, filho, que calor que fez essa noite? Fez calor, fez frio. Uma hora tava meio frio, outra hora tava meio calor. Bernardo não para coberto. Arranca a coberta dele, arranca a coberta da mãe. E a gente acabou de acordar. Gente do céu! Vim aqui conversar um pouquinho com vocês. Dá um tchau aí, filho, para os seus seguimores. Olha os cabelos. Bom dia, pessoal. Eu acordei muito bem, graças a Deus. Muito bem. Tchau, Bê. Tchau, meu amor. Caminhão. Agora eu vou tomar café com a mamãe, com o papai. Não tem pilha. Esse não usa pilha, filho. Esse não usa pilha. Como é que faz quando tá com saudade? É assim, né? Então dá um tchau pra galera. Fala, pessoal, se inscreve no meu canal. Fica com Deus e muito obrigado por todo o carinho. Oi, galera. Fala, oi, galera. Tudo bem com vocês? Então fiquem com Deus. Deus abençoe vocês. Joga um beijo, filho. Filho, joga beijo. Como é que joga beijo? Isso, assim, né? Fala obrigado, galera. Deus abençoe. Amém. Amém, né, filho? E enxaguou o carrinho. Falou, agora tá limpo. Agora limpei. Tchau, galera. Fica com Deus. Limpei meu carro. Agora eu vou passear de carro limpo quando eu for passear. Coisa linda. Volte sempre. Porque aqui no blog Mãe e Filho, você será muito bem-vindo. Lá na mão, vou mostrar que eu sou tigrão. Não, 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 não. Quebra até o chão. Madrugada, não é, filho? É, tá brincando com o caminhão.